O William foi melhor em campo e o Paulinho foi um excelente coadjuvante ontem. E muito disso se deve ao fato do Corinthians, primeiro, quando pressionou a frente, dificultou a saída de bola do Botafogo. O Botafogo cometeu muitos erros quando saía com a bola da sua defesa, quando era pressionado pelos corintianos. E muitas vezes o Corinthians não roubava a bola, como roubou no primeiro gol citado pelo Luiz Castro. O Corinthians conseguia chegar rapidamente à frente, acionando o William. E o William ontem correu muito em cima do Felipe Sampaio. Então eu quero trazer para o nosso vídeo espectador aqui uma imagem que é um jogador muito rápido com a bola, jogador que consegue conduzir a bola em velocidade e dribla bem em velocidade, contra um zagueiro muito pesado, muito lento, porque ele me parece que ele não era o jogador para marcar o William. Eu acho que é um exemplo de um erro de posicionamento do Botafogo, né? O Saravia lateral direito tentava avançar, ele nem avançava e nem marcava, e ficava para o zagueiro do Botafogo correr atrás do William. Então o William, no primeiro tempo, levou muita vantagem sobre o Sampaio, deitou e rolou por aquele lado esquerdo e ajudou a definir o jogo, né? Então esses números mostrados aí, Moura, eu acho que eles dão uma ideia do que os dois fizeram no primeiro tempo. O Corinthians praticamente ganhou o jogo na primeira etapa, o Botafogo melhorou no segundo tempo, era difícil piorar pelos problemas do time na primeira etapa, mas não foi assim um crescimento suficiente para igualar o jogo. O Botafogo até diminui num gol de pênalti do Diego Gonçalves, perdeu até algumas chances com o Matheus Nascimento, mas o Corinthians, de novo, quando trocou os jogadores, e o Vitor Pereira cita aí os miúdos, né, que são os garotos, quando os garotos entraram e conseguiram marcar mais à frente, o Corinthians voltou a criar chances para fazer o quarto gol. Não fez, mas o primeiro tempo ontem resolveu, foi um bom primeiro tempo do Corinthians, muitos problemas do Botafogo, eu acho que problemas esperados do Botafogo, que montou um novo elenco, tem novos jogadores, gente chegando ainda, isso leva um tempo para acertar ainda. Vou colocar aqui na tela então, Prates, vamos lá, ó. Esses são os números do William, vou falando aqui, até porque tem gente que nos ouve apenas, né? Duas assistências teve o William no jogo, então dois dos três gols do Corinthians, o passe decisivo é do William, duas finalizações, três dribles, 11 passes, um errado e três desarmes, um número interessante, o Corinthians roubou muita bola no ataque ontem. O Paulinho fez um gol na única finalização dele, deu um passe para uma finalização de um companheiro, foram 21 passes, dois errados, um drible e um desarme. Olha, Paulinho é volante, né? O William desarmou três vezes mais do que o Paulinho durante essa partida. E você falou aqui, Rafael Prato, sobre alguns jogadores do Botafogo na partida de ontem. Nós temos um destaque aqui para quatro jogadores que estrearam na partida de ontem. Você quer ler aí, Prato? Você está lendo bem? Estou lendo bem. Patrick de Paula, né, que jogou como camisa 5 ontem. 50 passes, 9 errados. Então foram 41 passes certos o Patrick de Paula, 9 errados. Um passe errado que acabou gerando o primeiro gol, né, do Corinthians. Uma finalização certa, dois desarmes, um errado. Dois cruzamentos errados, 5 lançamentos. Dos 5, 3 errados e um passe para finalização. Foram alguns números do Patrick de Paula ontem. O Saravia, que estreou como lateral direito, 38 passes, 3 errados, 2 cruzamentos errados e 4 dribles, dos quais 3 foram errados. O Saravia não foi bem. Lá direito o Botafogo sofreu muito. Aliás, os dois lados do Botafogo sofreram, né? Primeiro tempo do garoto Jonathan muito mal ontem, dele e do Piazon também, foram substituídos no intervalo, e o Saravia mal também em campo. Vitor Sá, que foi o atacante mais aberto pela esquerda, que até deu um primeiro bom passe para o Erisson, mas depois não participou mais do jogo, né? 28 passes, 5 errados, 1 desarme, 3 cruzamentos errados, 1 lançamento errado, 6 dribles, dos quais 3 errados, e um passe para finalização. E o Lucas Piazon, que eu considero que ontem foi o pior em campo. O Piazon não conseguiu nem ajudar o time na criação, na armação de jogada e nem para marcar os meio-campistas do Corinthians. Tanto é que o Chay começa pela direita. Segundo tempo, quando entra o Diego Gonçalves, o Chay vem jogar de camisa 10, que era o lugar que o Piazon jogaria no primeiro tempo. O Piazon deu 14 passes, 4 errados, 1 desarme e 1 passe para finalização. Os números do Piazon, que estreou pelo Botafogo ontem também no Nilton Santos.